Meninas! E olá meninas, tudo bom com vocês? Então, hoje eu vim aqui gravar um vídeo trolando a minha amiga, ela é Andressa, no WhatsApp. Ai, vamos ver o que ela fala, gente. Ela viu. Vai. Tá digitando. Ela fala que apareceu um rato bem grande lá. Minha irmã tá falando. Vixe. Ela fala. Ai, eu tô muito engraçada. Tem que tá falta um R. Vai. Aí vamos ver o que ela fala. Gente, eu não sei, ela vai ver. Tá online, gente, o nome dela é Andressa. Vê, Andressa, vê. Ai, gente, não sei. Eu acho que ela vai demorar um pouquinho pra ver. Então já eu volto pra mostrar vocês. Diz que tem um rato bem grande lá aqui, sabe? Gente, ela não tá respondendo. Ai, vai. Escuta. Gente, vai não mostrar vocês. Já eu volto, tá? Gente, ela tá vendo. É, eu vou sim. Ah, não. É, eu vou sim. Ah, não, tá indo. Vou, que pena. Não tá indo. Amanhã. Venha. Gente, olha o que ela vai falar. Quando ela ler, eu vou falar a verdade. Eu sou doidinha. Ela botou aqui, ó. Eu falei. Oi, ela falou, oi linda, boa noite. Eu falei, tem uma notícia triste, o que foi? Ela botou emoji, eu vou me mudar. Oi, sério? Sim, hoje, quando? Amanhã. Ai, entendeu? Ela não acreditou, gente. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Tchau.